Existem duas fases, a primeira fase e a segunda fase. A primeira fase, ao final dela, não existe uma sentença condenatória ou absolutória. Basicamente, e só assim, o juiz pode se pronunciar em quatro vertentes, né? Pode proferir a decisão em quatro vertentes. Pode ser decisão de pronúncia, impronúncia, desclassificação ou absolvição. Essas são as decisões possíveis ao magistrado na primeira fase, porque não, ao final dela não existe uma sentença condenatória absolutória. Absolutória a não ser que seja essa absolução sumária. Tá, com exceção da absolução sumária, não existe uma sentença condenatória já com a imposição de pena. O que pode acontecer? Ao final da primeira fase, o magistrado vai fazer uma sentença de pronúncia. O que é pronúncia? Determina que o réu seja julgado pelo tribunal do júri. Impronúncia. Quando ele decide que, no caso, ali não estão reunidas provas suficientes e que o réu não deve ser julgado pelo tribunal do júri, aí vai ocorrer a impronúncia. A desclassificação, quando ele entende que houve a prática do delito, mas não é um delito doloso contra a vida, ou seja, não é de competência do tribunal do júri. Então ele vai dar uma sentença desclassificando o delito para outro, remetendo o processo para vara competente. Se de repente não é um crime, ao invés do homicídio doloso, constatou-se que foi um homicídio culposo, esse processo vai ser remetido para uma vara criminal residual. Não vai ficar na competência do tribunal do júri. Ou, por último, pode também ocorrer a absolvição sumária. Entender, o juiz entende que, no caso, existem provas e elementos suficientes de que o réu não praticou o delito. Então, pode realizar também a absolvição sumária. Essas são as quatro decisões possíveis ao final da primeira fase. O juiz só pode decidir nessas quatro possibilidades aqui. Pode exarar uma sentença de pronúncia, impronúncia, desclassificação ou absolvição sumária. Qual o recurso cabível contra cada uma dessas decisões? Contra a pronúncia, reze, recurso em sentido estrito, esse é o fundamento. 581, inciso 4, CPP. Quanto à desclassificação, também cabe o reze, recurso em sentido estrito, 581, 2 do CPP. Contra a decisão de impronúncia, que determina que o réu não vá para julgamento perante o tribunal do júri, cabível apelação, artigo 416, e contra a absolvição sumária, decisão que absolve sumariamente o réu, também cabe apelação com base no mesmo artigo, artigo 416 do Código de Processo Penal. Já na segunda fase, deixa eu dar um enter aqui para ficar. Aí. Já na segunda fase, aí sim, temos o julgamento pelos jurados. E ao final, a sentença absolutória ou condenatória já com a imposição de pena. Da decisão, a segunda fase, decisão dos jurados, absolução ou condenação. Contra essa segunda fase aqui, eu tratei da primeira fase. Ó, primeira fase. Na primeira fase, os recursos cabíveis são esses aqui, dependendo da decisão que o juiz toma. Já na segunda fase, independente da decisão, se absolução ou condenação, o recurso cabível é a apelação. Aí você pode fazer o recurso de apelação com base na linha A, B, C ou D, dependendo do fundamento. Esses fundamentos nós já vamos explicar mais à frente. O importante aqui é o seguinte: contra a primeira fase, qual o recurso cabível? Depende da decisão do juiz. Pronúncia, reze, recurso em sentido estrito, aqui o fundamento. Se for uma decisão de impronúncia, apelação, aqui o fundamento. Se for uma decisão de desclassificação, reze, 5812. Se for uma decisão de absolvição sumária, apelação, 416. E na segunda fase, que já é o julgamento lá pelos jurados, só recurso de apelação, a depender do fundamento, você vai utilizar uma das alíneas do inciso terceiro.